Bom, gente, vocês querem saber, eu sei que vocês gostam de saber detalhes de preço, então eu vou tentar passar tudo para vocês, informações sobre aqui do Zoológico de São Paulo. O estacionamento, só para vocês terem uma noção de preço, tá R$50, um valor único, para carro, e para moto R$40. Eu achei bem, bem salgado, acho que eles estão chutando bem o balde. Uma outra dica também para vocês que querem vir para economizar, eles têm aqui a locação de carrinho, fusquinha, igual o Calis tem, que eu trouxe de casa o dela, mas eles têm locação aqui, aí tem aquelas combizinhas, carrinho de bebê, eles têm algumas opções. Eu vi, tem vários lugares, eles alugam lá fora no estacionamento, nas ruas, e eu também vi aqui dentro. O preço que eu consegui ver foi só o daqui de dentro, eu não acabei não olhando da rua, mas estava R$50, então uma dica, quem for vir, trazer, porque dá uma economizada. A gente trouxe da Liz, a gente sempre leva mesmo, e já dá uma economizada. A gente achou que tá bem mais organizado hoje do que quando a gente veio na pandemia, tava bem largado. A princípio a gente acabou de chegar, mas tá bem mais arrumadinho, menos abandonado, assim, a gente sentiu. Aqui, não é? O ingresso, a gente pegou o básico, só de entrada, tava R$69,90, mas dá uma olhada no site. Criança, a Liz não pagou, eu achei duas informações no site. Até 4 anos e 11 meses não pagava, e também vinha outro, que era outro tipo de pacote. Crianças de 5 anos e 11 meses não pagava, mas eu acredito que a informação certa seja de 4 anos e 11 meses sem pagar. Então dá uma confirmada direitinho e vê também as opções, tem opções com dinossauro, com um monte de outras coisas. A gente pegou o básico, porque a gente não dá conta nem desse de andar tudo. Então a gente pegou só a entrada e a gente pagou R$69,90, tá bom? Agora pra mim, pro Robertson, e a Liz entrou grátis. E aí vou mostrar um pouquinho como que tá aqui pra vocês, e também vou tentar mostrar um preço, um pouco de valor de comida pra vocês, que eu sei que vocês gostam de saber, mas a gente trouxe bastante coisa também. Então a gente trocou comida, dá pra entrar tranquilo, então a gente trocou água, trouxe salgadinho, iogurte, trouxe lanche também um pouco. E aí no almoço a gente vai ver, se tiver tranquilo a gente para pra comer e mostra um pouco pra vocês. Se não, a gente mostra o preço um pouquinho pra vocês. Eu falo um pouquinho de preço pra vocês aqui também, tá bom? Ó, tem que ter salgado. Vou dar uma xeretada já pra... Ó. Ai, o Flamingo, filha. Eu confesso que eu achei que não tinha mesmo. Vai lá tirar uma foto bem bonita aqui de fundo. Que lindo. Tô aqui, filha. Sobe aí na mureta. Que legal, olha. E eles são lindos esses daqui, ó. A Liz veio pro zoológico só pela comida, né, filha? Ela não deixou a gente andar. A gente só conseguiu ver o Flamingo e... sei lá, que eu acho que é a tartaruga. Aí, e ela já comido, já comeu no carro, comeu quando chegou. Não, nada calma. A gente desistiu, colocou a nossa toalha, ó, peraí. Colocamos a nossa toalha e colocamos um mini piquenique aqui pra Liz, pra ver se ela come muito, pra deixar a gente andar no zoológico, né, filha? Aí a gente vai andar. Mas só quer comer. Não? Uma comida! Ixi, ela subiu no meu celular. Você já terminou de comer pra gente poder andar no zoológico? Essa é minha, esse. Tá, deixa eu ver se sua boca, peraí. Deixa eu ver sua boca, como tá. E sua roupa, deixa eu ver. Tá tranquilo. Mal chegou, né? Mal chegou. Passou. Cadê? Ih, não tem roupa limpa mais. Tem chocolate na roupa. Eles têm vários pontinhos assim, ó, com comida, vendendo balinha, salgadinho. E a gente viu que tem uns food trucks também ali pra comer, bem na entrada. Então eles têm bastante coisa, brinquedo pra vender. Então, tipo, é bem perigoso pros pais. Mas eles têm bastante coisa pra vender aqui de brinquedo, tanto lá fora, aqui dentro também, tá? E de comida também, bastante coisinhas pra comer. Lógico, com preço um pouquinho bem mais salgadinho, né? Não tem jeito, né? Um pouquinho mais salgado. Mas o ideal mesmo é trazer um pouco pra hora que tiver cheio, vocês conseguirem ficar um pouquinho tranquilo e comer só no almoço mesmo, né? Parar nos horários mais... que precisa de uma refeição mais pesada. Fica quieta. Olha lá o gatinho, ó. Vendo ele deitado ali? Não se mexe, você vai cair. Ó, aqui é a área dos felinos. Esse é Quati que chama? Oi.
É um gato. É um gato? É a área dos felinos são os gatos. Serval. Mesmo. Não. Serval? Parece uma oncinha. Deixa a mamãe chegar. Aqui, aqui já. Deixa eu ver. Essa área aqui de flamingo, ó. Que bonitinha. Mas toda essa área. E agora, gente, ó, são 11 horas ainda da manhã. É que já foi uma leva, tinha uma leva de gente aqui, ó, então já começou a encher bem. E a gente foi o oposto, ó. Tá bem cheio já. Olha que lindo! Olha ali, Cacá, boquinha. Olha assim. Olha lá, ó. Que lindo! Olha lá, filha, ele come formiguinhas. Eu falei pra vocês, tem mais pontos aqui, ó. Aqui é onde é a área dos felinos. E aí também tem ali, ó, pipoca, batata frita. E aí tem mais aqui, ó. Tem vários mesmo, ó. Tem máquina de refri. Vai ficar dormindo durante o dia. Esse aqui é o setor dos sapos. Ó. Tudo aqui é sapo, ó. Tudo de sapo. Tem vários sapinhos. Tem que procurar os sapos. Não, esse daqui é em cima. Verdade. Vamos ver se ele nada. Vou terminar de ver pra gente sair de outras coisas. Vamos. Olha. Tem mais um. Tem dois, ó. Como que é? Ah. As araras. Ela quer voltar pro sapo. Ela não quer mais sair do sapo. Minhoca. Olha essa! Olha! Ontem eu não tinha visto mesmo. Olha que legal. Ai! Olha essa! Cantada é a irmã. Você acha que é a irmã dessa? Olha a menina dela, faz silêncio pra não assustar. A gente veio na parte do cinto da frente. Vamos ver o filme desse. Você gostou de ver as formigas? Dica pra criança, pelo menos a Alice. Tá amando esses lugares fechados, assim, ó. Que tem formiga, que tem cobra, que é tudo escuro. Ela entra e não quer sair nunca mais. Então a gente nem conseguiu ver muita parte aberta ali, porque ela tá amando essa parte. Então, ó, pra criança, entra nesse pra testar. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so cool. Eu falei pra vocês que a gente pegou o ingresso básico, né? Porque a gente achava que não dava conta, ó. Agora são que horas, amor? Meio de 11 horas. Meio de 11. Olha a nossa situação. Alice, tá a derrota. O pai e a mãe estão acabados. Eu acho que a gente andou metade do passeio aqui. Ela tá até se esforçando, mas a gente tá se arrastando. Então é bem cansativo mesmo com criança pequena pegar muitas atrações. Talvez só a entrada mesmo seja o suficiente. Uma dica que a moça falou aqui, eu não sabia. Mas tem essas faixas verdes aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver no chão. Ela disse que seguindo essas faixas, vocês saem nos principais, como urso, elefante, girafa, enfim, esses bichos principais, né? Que a gente normalmente procura, quer ver as onças, enfim, né? Quer ver acordado. Então é seguindo essas faixas verdes que vão sair nesses bichos, tá bom? Ó, a gente achou outro lugar pra fazer piquenique, ó, já, segunda pausa da Liz. E aí é uma praça, então dá pra... Nossa, machucado. Portoalha. Vamos mostrar machucado, que alguém levou um chão aqui. Outro chão? Ó, cadê? Ih, caiu, né? E aí tem essa praça aqui, ó, que dá pra montar. Pera. Dá pra montar as coisas, ó. E aí você vem fazendo piquenique pra lá. E aí continua tendo barraquinha também, então a gente achou várias coisas, mas tudo com barraquinha. Tem normalmente, tá? Cada uma é uma coisa diferente. Mas tem batata frita, pastel, a gente achou de churros. Ali tem pão de queijo, coxinha. Eu vi o pão de queijo, tá na faixa de 7 reais aqui. Não era muito bonito os salgados desse quiosque, não. Então não sei, né? Cada quiosque tem um diferente. Esse daqui não tava tão bonito, não. Deixa eu ver a elegância. Acabou, né, meu amor? Acabou a roupa, acabou a elegância. E aí, tá gostando de brincar? E acabou a energia, mas a gente vai andar mais um pouco. Pra tirar foto, ó. Entra. Olha que bonito. E bota a cabeça lá.
a menina tirando foto. Ah, não pode. Foi, desculpa, R$69,99. Tem copos. Tudo desse bichinho, ó. Xícara. Deixa eu ver a xícara. Não. R$60,00. R$59,99. Coisa bonita. Aí tem os bichinhos, ó. Você viu, filha? Ó, tem mais. Deixa eu ver o preço do bichinho. Peraí. É R$99,99. Passo aqui, ó, não sei de quanto tempo é novo, ó, mas da última vez que a gente veio eu não tinha na pandemia. E aí eles é tudo voltado pra esse bichinho mesmo. E aí tem comidinho em volta. Fica bem arrumadinho, ó. Aí fica bem perto do tamanduá. Ó, essa área da girafa, tem aqui e lá, tem duas, né? Não, três. As girafinhas, ó. Aqui atrás fica o Zoo Safari, né? Eu fui me informar pra vocês porque a gente não aguenta mais. Criança até 4 anos não paga. E adulto paga 20. É, e adulto paga R$40 a inteira. E aí tem um passeio de 40 minutos com carrinho, né? Você estaciona os carrinhos das crianças, é gratuito. E aí você pega um outro carrinho pra andar no Zoo Safari. Aí o passeio leva em média de 40 minutos, tá bom? Eita, tá tão sujinha, mas olha que linda. Deixa eu ver. O que você tá fazendo? Mãe. Tá vendo o Lê? Leão. Tá firme e forte essa daqui, hein? Confesso que... Não, você. Tá igual o papai, ó. E tá mais animado que o pai e a mãe. Olha a situação da mãe. Tá um sol hoje, né? Um sol pra cada um, literalmente, ó. Mas tá firme até, ó. Achei que não ia aguentar. Acho que a gente vai até o final, hein? Mas o... Opa! Mas o carrinho ajudou também bastante, né, More? Deu uma quebrada no cansaço, assim, dela também. Mas é uma comércio aqui, ó, de carrinho, ó. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vlog de um passeio no zoológico com a Liz, né, meu amor? Com o papai, tá todo mundo, ó, cansado. Que horas são agora? Quase fechando já, né? É, mas quase 5 horas. Quase 5 horas agora. Ui, dá tchau, pessoal. Tchau, pessoal. O que você tá papando aí? Você tá comendo? Salgadinho. Gostou do passeio? Você gostou do passeio, filha? Fala pro pessoal, vale fala a pena. Fala se você gostou. Vale ou não vale a pena? Sim, valeu, sim. Foi um passeio legal, ela aproveitou realmente bastante. É, tudo, se for comprar tudo, realmente não sai um passeio barato, mas... É, o ingresso até que a gente achou barato, né, amor? Assim, acessível, né? Mas... É ruim? Os adicionais estão bem caros aqui do parque. E o estacionamento, confesso que eu achei bem caro também. E tchau, até o próximo vídeo.